Olá pessoal, sou Verusa Figueiredo, 31 de julho de 2020. Estou mais uma vez aqui no site do E-Cidadania para falar hoje de dois assuntos muito importantes para você que é aposentado, para você que é pensionista, para você que é beneficiário do BPC Loas. Para as três camadas aí que mais precisa de apoio, certo? Bom, eu estou no site do E-Cidadania com uma ideia legislativa, como vocês estão vendo aí, que é um auxílio de R$ 522,50, meio salário mínimo, para BPC Loas em dezembro. Também vou falar aí da ideia do meu amigo INSS Passo a Passo, certo? Que é um canal que eu recomendo também. E ele traz a ideia legislativa da prorrogação do auxílio emergencial até dezembro de 2020, certo? Bom, mas vamos começar a falar desse assunto. O que trata essa ideia legislativa? Essa ideia legislativa trata-se de um abono de meio salário mínimo pelo governo não ter dado apoio nenhum, nem na renda per capita do BPC Loas, nenhum abono de um 13º para o BPC Loas, certo? Então, eu joguei a minha semente, mas infelizmente, não sei se por ser tão pequena, insignificante, está tendo pouco apoio, menos do esperado, que eu esperava pelo menos estar com 5 mil, 6 mil votos, mas infelizmente, 679, e isso me dá uma tristeza que vocês não têm noção. Isso demonstra o valor que tem quando algo é maior e quando algo é menor. Pois também teve um projeto que trouxe uma ideia legislativa de R$ 2.000 para aposentados, pensionistas e BPC Loas, que já está no Senado, porém está lá esquecido, certo? Mas eu não sei o que se passa no coração das pessoas, só sei que Deus disse que a semente da mostarda é uma das menores sementes. Porém, quando ela é plantada, as folhas, o pé dela é gigante, certo? Então, o que eu quero dizer para vocês? É R$ 522,50. É meio salário mínimo. Aí, na ideia legislativa, no papel, na página. Porém, se alcançasse os 20 mil ou mais, ia para o Senado, ia ser discutido, de repente ia para a Câmara, de repente o valor ficaria maior. Quem sabe, em debate, em união, aí, em comum, né, com os parlamentares, com o Senado, poderia chegar a 1.045, certo? Então, a semente, quando é germinada de fato, ela pode chegar a tamanho imagináveis. Mas, quando ela é abafada, ela simplesmente morre. E essa semente que eu plantei, infelizmente, está morrendo, tá bom? Então, vamos agora, vou deixar na descrição desse vídeo o link para caso você queira votar nessa sementinha que está aqui de meio salário mínimo. Eu peço a Deus sinceramente que no final do ano o BPC Loas tenha de fato o apoio desses R$ 2.000 de abono, porque se o governo, se o presidente não sancionar, não deixar passar, infelizmente não vai ter nem meio salário e nem um salário. É muito triste ter que dizer isso, mas eu tenho que dizer a verdade, certo? Então, essa proposta, ela fica aqui até o dia 14 de outubro, certo, pessoal? Então, vamos agora para a página aí da ideia legislativa do meu grande amigo, o canal é INSS Passo a Passo.
Aqui, a ideia dele está aqui, ó. Prorrogação do auxílio emergencial enquanto durar o estado de calamidade pública. É, isso foi ontem, pessoal. Ele lançou no seu vídeo ontem, certo? E me pediu também o apoio e eu estou aqui para apoiar e vou votar. E para minha surpresa, eu acharia que estava com 5, 6 mil, mas olha só, 20.462 apoio em apenas 24 horas. Rapaz, parabéns, meu amigo. Nessa você se superou. Oh, beleza. Olha, rapaz, 21.675 apoios. Parabéns, meu amigo, você vai chegar com certeza, oh, que bom mesmo, olha só. Bom, pessoal, vamos ver aqui, ai, Jesus, prorrogação do auxílio emergencial enquanto durar o estado de calamidade pública no Brasil. Alterar o artigo 2 da Lei 13.982/2020 para que conste o seguinte texto. Enquanto durar o estado de calamidade pública, será concedido o auxílio emergencial no valor de R$ 600 mensais ao trabalhador que cumpra cumulativamente os seguintes requisitos. Aqui, seja maior de idade, aqui vocês já sabem quais são as regras para ter direito ao auxílio emergencial, certo? Então, pessoal, olha só que maravilha mesmo, meu pai. Ao receber 20 mil apoios, a ideia se tornará uma sugestão legislativa e será debatida pelos senadores. Bom, isso foi em apenas 24 horas, meu Deus. Data limite para receber 20 mil até o dia 26/11/2020. Jesus, que bom, que beleza. Olha só, estou surpresa, sinceramente, gente do céu. Maravilhoso, Deus, tomara que dê tudo certo mesmo. Olha só, vou entrar aqui para também dar o meu voto, certo? Então, vamos lá, entrar no site. Meu Jesus, beleza, gente. Bom, pessoal, deseja confirmar o seu apoio? Confirmar. Seu apoio foi registrado com sucesso. Pronto, meu amigo, já foi mais um. Olha só. Que Deus te abençoe, que Deus te proteja, que seu projeto chegue aí a ser sancionado pelo nosso presidente, com fé em Deus. E temos aí essa prorrogação até dezembro, certo? Então, gente, é isso aí. Vocês, caso vocês queiram apoiar essa ideia, que é muito boa, a ideia legislativa do meu amigo do canal INSS Passo a Passo, e também a minha ideia de meio salário mínimo para o BPC Loas, tá bom? Está na descrição os dois links para que vocês possam aí votar. Certo? E que Deus abençoe, que Deus proteja essa ideia e que o brasileiro seja abençoado em nome de Jesus. Um beijo enorme e até lá.